lá, começa agora o Catálogo Acadêmico. Esse programa vai conversar com coordenadores de cursos de graduação e pós-graduação do campus da USP de Bauru, onde funciona a Faculdade de Odontologia de Bauru, a FOB, e o Centrinho, o Hospital de Reabilitação de Anomalias Craniofaciais. No primeiro programa, você vai ver o curso de Dentística do Centrinho. A Dentística é a área que aborda toda a prevenção e tratamento da cárie até a harmonização do sorriso. O curso lato Senso, do Centrinho em Bauru oferece 12 vagas. A duração é de dois anos. E para falar mais um pouquinho sobre o curso, estou aqui com o professor Aparício Fiusa de Carvalho Decon, que é o coordenador do curso de dentística do Centrinho. Professor, antes de falar sobre o curso, queria saber um pouco mais sobre a formação do senhor. Sim, eu sou cirurgião dentista, é, graduado pela Faculdade de Odontologia de Bauru, né, é, a USP, é, a Universidade de São Paulo, é, já faz é, mais de 25 anos. Né, e eh, eu tive uma experiência logo depois que me formei, né, durante quatro ou cinco anos, num consultório particular. Né? Mas eu sentia a necessidade de uma formação mais aprofundada. E foi interessante essa experiência também eh, na clínica privada, porque eh, ela me mostrou eh, qual era a área que era de meu maior interesse. E no caso foi a dentística. Coincidiu na época de abrir uma vaga né, no, aqui no centrinho, eh, nesta área, e eu acabei sendo aprovado. E, consequentemente, eh, eu acabei fazendo curso de pós-graduação em mestrado e também em doutorado né, aqui na FOB. Né? Então, poderia dizer que até sou uma prata da casa totalmente. Tudo na área de dentística, professor? Tudo na área de dentística. Professor, o senhor é coordenador do curso? Estudou muito sobre isso? O que, que abrange a dentística? a dentística é talvez é, a, a área que é, tem mais intimidade é, dentro da odontologia com a estrutura dental em si né? é, na verdade a gama de atuação é, do profissional na área dentística é bastante ampla ela brinda desde a parte de prevenção do aparecimento da doença cárie até métodos de diagnosticar essa doença né? Porque hoje a gente tem uma visão tanto diferente de alguns anos atrás. Hoje a gente trabalha de uma maneira muito mais preventiva né, do que curativa, como era antigamente. Então, o método de diagnosticar a doença cárie hoje é algo importante, né, e quando ela é presente e ativa, né, nós temos dentro da dentística todos os recursos para fazer a reabilitação daquele elemento que foi é, acometido pela doença cárie. Né. Isso envolvendo diversos materiais né, e é, diversos tipos de procedimentos, todos eles são é, executados pela dentística. E mais recentemente, é, isso por contingência até é, social, digamos, é, está muito em voga a harmonização do sorriso. Né? É, a dentística tem condição de, com diversos materiais, é, dar um sorriso mais harmônico para o paciente e é, dentes mais claros também. Então até a sociedade em si está pedindo esse aspecto que transfere a pessoa um ar mais saudável. Né? E isso é uma realidade. A dentística também trabalha nesse segmento final de harmonização do sorriso, tanto na estética como na cosmética. Professor, o curso do centrinho tem alguma diferença por ser do centrinho? É, a diferença talvez é, mais importante é a quantidade de carga horária prática que o, o especializando tem. É, só para vocês terem uma ideia, é, a gente tem um, um conteúdo entre teoria e prática que gira em torno de 2.200 horas. E normalmente os cursos é, em outras instituições têm um, um, uma grade que gira em torno de 800 horas. Então, essa diferença corre muito pela parte prática, intensiva, que o especializando recebe. Talvez esse seja o maior diferencial. Depois de um curso desse, o, o especializando tem é, uma habilidade desenvolvida muito grande né? e a segurança que lhe dá é justamente essa atuação na clínica de maneira bastante intensa. Né? Este é o diferencial, com certeza. Só para ter uma ideia, é, o curso é dividido por linhas de pesquisa. Existem algumas linhas de pesquisa que o senhor poderia dar de exemplo que o aluno vai encontrar nesse curso? É, na verdade, o objetivo principal do curso não é realmente fazer um pesquisador, e sim um especialista. Né? Então, o curso é, é direcionado justamente para desenvolver essa habilidade é, manual, é, essa habilidade de é, se fazer um diagnóstico e de atuar. Né, frente a situações relativas à dentística. A pesquisa acaba acontecendo porque, obrigatoriamente em todos os cursos de especialização, há necessidade de se ter um trabalho de conclusão de curso. Né. E muitas vezes o aluno solicita uma pesquisa relacionada com a dentística. Então, dentro desse é, item, nós temos linhas de pesquisa com materiais dentários, com diagnóstico de cárie. É, com em, intervenções é, estéticas e cosméticas, né, de como o paciente é recebido e como é, ele é devolvido depois do tratamento efetuado e qual é o seu grau de satisfação né, e assim por diante. Né. Então nós temos, embora não seja um item primordial do curso, mas nós temos essa possibilidade de trabalhar com linhas de, de pesquisa, inclusive com materiais é, aplicados na dentística em si. E é interessante porque, pelo fato do hospital ser super especializado, as empresas têm interesse né, é, nas, nas pesquisas que a gente acaba realizando é, nas dependências do centrinho. Fornecimento de materiais é, que estão sendo lançados, as empresas sabem da credibilidade que o curso tem né, é, e acabam é, estruturando a pesquisa em termos de fornecimento de material para que elas aconteçam. Qual o perfil do aluno que está na graduação hoje e que se interessa? Qual o perfil do aluno para se dar bem na área da dentística? Eu acho que ele deve ter interesse é, principalmente na condição de restabelecer a estrutura dentária. Não só na parte é, estética, mas também funcional. Né? A doença cárie, quando ela está instalada de maneira é, agressiva, ela destrói a estrutura dentária. Então, a reabilitação dessa estrutura é a dentística que oferece. E o aluno tem que estar ciente de que ele tem condição, num curso desse, de devolver a forma, de devolver a anatomia, né, através de materiais restauradores. Este deve ser o perfil principal: a vontade de restabelecer uma estrutura dentária né, da maneira mais natural possível, eh, deixando-a de maneira funcional e estética para o paciente. Vamos fazer um breve intervalo, professor. E depois vamos falar um pouquinho mais sobre essa parte prática e também sobre o histórico do curso. Eu estou achando que o curso é uma coisa muito boa. É, a gente aqui como estrangeiro tem muita uma, uma oportunidade ótima para para compartilhar com as pessoas aqui do centrinho, com o pessoal aqui trabalhando, com os outros residentes das diferentes áreas aqui. E a gente está aprendendo muito aqui. A gente está compartilhando, às vezes, com os mesmos pacientes, muitas experiências boas. Estamos de volta com o Catálogo Acadêmico, conversando hoje com o professor Aparício Fiusa de Carvalho Decon, que é o coordenador do curso de Dentística do Centrinho. Professor, como que nasceu esse curso? É interessante, quando eu ingressei na carreira, é, ainda não existia é, o curso de especialização. Nós tínhamos alguns é, é, alunos que faziam um, um curso de aperfeiçoamento, então não era exatamente um curso de especialização. É, com o crescimento do hospital, a, o aumento da demanda de necessidade de tratamento pelo por parte dos pacientes, o superintendente na, na época, o Dr. José Alberto Souza Freitas, o tio Gastão, né, ele é, resolveu é, implementar né, os cursos de especialização. Isso fez aumentar enormemente a mão de obra, né, é, com esses alunos que começaram a atender os pacientes é, sob a supervisão de hum, eu sou um deles. Né? E é, assim surgiu o curso, né? há cerca de 20 anos atrás. Nós estamos na nona turma e cada é, turma fica conosco durante dois anos. Ao final desse período, ele recebe o certificado de especialista, que é reconhecido pelo Conselho Federal de Odontologia e o certificado é emitido com o timbre da USP, né? o que dá um, uma carga muito importante no currículo dessa pessoa. Professor, então, só para ver se eu entendi. Então, o curso nasceu com essas duas finalidades: tanto para formar a mão de obra, quanto para atender a demanda do hospital? Exatamente. As, ambas as situações aconteceram quase que simultaneamente. Né? E eu acho que poderia considerar que o objetivo, né, em ambos os casos, estão sendo atingidos. Né? Nós estamos formando pessoas. Com uma consistência é, é, importante, né? e a demanda do hospital está conseguindo ser é, suprida com essa mão de obra especializada. O senhor já até comentou um pouquinho no bloco anterior sobre a questão do lato senso, que é geralmente voltado mais para a prática e a exemplo deste curso. E, e qual as atividades que os alunos desenvolvem no curso, professor? Além da parte prática, bastante tensa, os alunos têm 24 horas semanais. Não é uma dedicação exclusiva, no caso. Né? É, nós até é, brincamos carinhosamente de que, na verdade, é, nós temos um curso de especialização, mas é quase uma residência. Não é inteiramente por quê? Porque o residente teria que morar no hospital e não é exatamente isso que acontece. Então, ao longo desses dois anos, eh, cada aluno fica 24 horas né, se dedicando ao trabalho clínico. E eh, durante pelo menos uma ou duas vezes por semana, nós temos a carga teórica, que é ministrada à noite, né, por professores convidados e prof por prof professores da casa mesmo. Né. Então, esse conteúdo teórico, que também é obrigatório em todo curso de especialização, também é ministrado. É, nós temos é, assuntos específicos, disciplinas específicas, nós temos assuntos é, de área conexa e nós temos é, a, alguns profissionais que falam a respeito de como fazer uma pesquisa que vai ser utilizada no trabalho de conclusão do, de curso do aluno. Né? Então, tudo isso tem que ficar encaixado e a, é assim que funciona. O aluno tem a dedicação né, de 24 horas e ainda... Por semana, quatro horas no período noturno, às vezes oito horas, a gente tem o um curso de complementar teórico. Nessas 24 horas práticas, o que eles fazem, professor? Dentro da é, dentística, a é, atuação é em todos os segmentos né? desde o momento de é, prevenir a doença CARI, orientando o paciente é, em métodos eficazes de higienização, para. É, Métodos de uh, é, prevenção precoce da cárie, muitas vezes nós temos elementos que estão com lesões e estágio muito inicial, então a intervenção nesse momento é importante e eles têm condição de fazer isso. Né? Se a cárie já está instalada, né, nós realizamos o trabalho de recuperação dessa estrutura com os diversos tipos de materiais que são indicados em condições específicas e. Uh, Atualmente, na finalização de um tratamento dentário, é muito comum a ortodontia nos passar o paciente para é, harmonizar o sorriso no final. Não é? Muitas vezes a ortodontia realiza um, a correção de posicionamento dos dentes no arco, não é? mas existem espaços entre eles ou a forma do dente não está adequada e essa adequação é feita na dentística, no final do tratamento. Então, eu poderia dizer que dentro da dentística, os alunos, é, nesse curso, atuam em todos os segmentos. Isso que eu ia te perguntar, professor, é o Centrinho a gente sabe que é um, um núcleo com várias especialidades, a dentística é uma delas. Hum. Como que o senhor analisa esse contato com outras disciplinas, com outras, outras realidades que acabam se juntando ali no produto final? É, isso é um aspecto muito interessante do curso também. É, nós temos a condição de é, pedir a opinião e, mais do que isso, a intervenção de outras especialidades, porque todos, é, todas as disciplinas funcionam no mesmo prédio. Então, é muito comum, num determinado caso, eu é, ter um, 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 a necessidade de opinião e de intervenção de outras disciplinas. Da endodontia, que é o tratamento de canal, da periodontia que é para adequar o nível da gengiva ou mesmo o nível ósseo do dente da ortodontia que corrige a posição dessas estruturas é, é, também tenho a, a atuação do pessoal da odontologia preventiva que orienta de maneira é, mais profunda a técnica de higienização do paciente esse é, contato multidisciplinar simplesmente não existe na maioria dos outros cursos que são oferecidos fora então, é um diferencial também é, na, na dentística do centrinho. A possibilidade dos alunos terem é, a, a aproximação de outras especialidades com o objetivo de atender a necessidade do paciente. Eu acredito que a questão da saúde já é re, realmente sempre é a mais importante. Mas o senhor falou uma coisa interessante: a estética. Hoje em dia, a procura aumenta muito por conta da estética? A gente vive uma era de estética? É isso talvez seja é, algo que já está inserido na sociedade. A gente tem que admitir que um belo sorriso é um cartão de visita do rosto. Né? E o paciente é, que tem síndromes, que tem problemas é, relacionados com fissuras, tem uma alteração importante da estrutura dental. É? às vezes há ausência, às vezes há uma alteração de forma, às vezes há uma alteração de posição e isso é, acaba sendo corrigido justamente pelas diversas especialidades. No momento final, o que o paciente deseja é realmente ter um belo sorriso, é, ter uma harmonia né, entre as estruturas dentárias e isso lhe confere uma autoestima muito aumentada. É, isso nos dá muita satisfação também. É, nós temos diversos é, casos em que os pacientes, depois de um tratamento reabilitador né, e se vê no espelho com um sorriso né, é, diferenciado, né, eles acabam até ficando emocionados. E a gente acaba ficando também. Né, isso é algo mútuo. Né? A dentista oferece essa possibilidade. O senhor, vamos ao que interessa. Onde que essa galera pode trabalhar? Mas eu vou fazer um breve intervalo. O senhor pode responder para a claro. gente no último bloco do nosso programa. Claro. Eu acho que no Brasil tem uma das melhores escolas de odontologia no mundo e também pelo atendimento humanizado que é um ícone do centrinho. Estamos de volta com o último bloco do Catálogo Acadêmico, conversando hoje com o professor Aparício Fiusa de Carvalho Decon, que é o coordenador do curso de Dentística do Centrinho. Professor, vamos ao que interessa mesmo. Onde que essa galera pode atuar? Essa galera que se especializa nessa área pode atuar é, na verdade, o aluno que é, se forma no centrinho ele pode atuar tanto na esfera é, privada, particular, né, como na esfera pública. Nós temos diversos alunos egressos né, que é, acabam nos dando as informações, né, é, muitos é, tendo sucesso na clínica particular hum, e é, em clínicas multidisciplinares, né, é, talvez o maior volume deles justamente aí. O que é muito interessante, hoje é, ainda a odontologia é, precisa da atuação é, privada, né, que é a que realmente funciona no seu aspecto mais profundo. Né. Agora, nós temos muitos alunos egressos que acabaram entrando é, na esfera pública. Em todos os níveis, municipal, estadual e federal. Nas Forças Armadas, interessantemente, nós temos diversos alunos também que acabaram ingressando justamente pelo currículo que o Centrinho lhes deu. É, parece que o pessoal das Forças Armadas se interessa né, pela é, desenvoltura clínica que esses alunos já têm quando deixam a especialidade. E é, por causa disso, eles acabam sendo selecionados. Apesar desse cunho prático que o senhor já falou, Há também a possibilidade dele seguir na área acadêmica. Nós percebemos que alguns alunos, determinados alunos, acabam se interessando, às vezes até pela própria pesquisa de conclusão de curso, né, pela área acadêmica. Então muitos alunos acabam também procurando, depois da especialização, esse caminho na pós-graduação, né, tanto no mestrado e depois do doutorado, com o objetivo de é, entrar na carreira docente, né. Então ele passa de um é, agente é, especialista para disseminar os conhecimentos que ele adquiriu ao longo do curso, né? fazendo o mestrado e o doutorado e entrando na área docente. Por concurso que entra no, no, na especialização, professor? É, nós temos um concurso seletivo, né? é, nós temos 12 vagas e é, muitas vezes nós temos um número um, maior de interessados do que o número de vagas, por conta disso é necessário se fazer é, o concurso seletivo. Ele tem é, uma fase é, relativa a, a, a conteúdo teórico específico, são testes de múltipla escolha, e nós temos também questões discursivas, né, mas todas elas relacionadas com a área de dentística. E é, existe também uma segunda fase relacionada com a proficiência em inglês, né, já que muitos artigos né, de é, é, pesquisa clínica estão na língua inglesa. Né, então, nós é, desejamos que o aluno tenha alguma fluência nessa, nessa língua também. É feito depois, para aqueles que passaram com nota mínima 7, né, é, uma análise curricular. E aí nós temos a finalização do concurso seletivo. É gratuito, professor? O curso é gratuito. É, o aluno é, não, não paga nada pelo, pelo curso, né? Mas é, eu acho que é, talvez o aspecto mais interessante né, é que embora ele seja grátis, o, o aluno acaba é, recebendo um, uma carga prática tão grande que é, isso faz com que ele valorize muito o, o, o curso que lhe é oferecido. E fora também a contrapartida que ele dá nesses atendimentos, né, professor? Com acho certeza. Que isso é uma forma de, de pagar o curso, né? Com certeza. É, eu comento com os alunos que embora eles não paguem, né, é, digamos é, é, na parte financeira, né, não paguem pelo curso, mas eles acabam se doando bastante né, no momento que eles realizam os tratamentos de reabilitação nos pacientes. Então essa é a forma de pagamento mais importante, é a doação da sua mão de obra, da sua dedicação para resolver é, o, o, as necessidades que os pacientes do centrinho têm, que não são poucas. O professor, quem deve estar assistindo, deve ter se interessado, quando abrem novas vagas? Nós estamos no meio do, do curso de, do, da nona turma, né? eles vão se formar agora, no final do ano, e em 2014, em janeiro de 2014, vai começar uma nova turma. Então, é, tem duração realmente de dois anos, né? e no momento nós estamos na metade dessa, dessa turma ah, vigente. Mas em janeiro do ano que vem, nós estaremos recebendo inscrições para uma nova turma. O senhor, como coordenador, faz um convite aí, faz, seja advogado do curso aí, traz gente para aí. Muito bem. É, eu gostaria realmente de deixar esse convite feito, né, não só para os alunos é, da graduação, os graduandos que estão terminando o curso de odontologia, mas até para profissionais já formados né, que desejam se aprimorar na área de dentística, se especializar e é, receber um, uma, uma carga prática. É, densa né, e que vai lhes dar muito, muita segurança para executar os procedimentos na especialização dentística. Mais informações? Onde que o aluno pode procurar? É, o, o, o Centrinho tem um site. Né, é, nos buscadores, se você colocar a palavra Centrinho e Bauru, né, nós temos é, imediatamente é, o site aberto e ele pode receber todas as informações a partir dali. Né, existe um link direto com a pós-graduação e ele recebe toda a informação a partir desse site. Professor, queria agradecer o convite por o ter participado aqui do nosso programa Catálogo Acadêmico e o programa de hoje fica por aqui. Esperamos que tenham gostado e até a próxima. É de grande importância estar fazendo a especialização aqui no Centrinho, sendo curso integral e tendo dando a dedicação exclusiva aos pacientes especiais. Convido a vocês que se interessarem a vir conhecer o hospital e também aos que são futuros cirurgiões dentistas a fazerem a especialização aqui, que é de grande importância para a nossa vida profissional.